estamos abrindo esse bloco do nosso programa aqui na premiação das marcas mais lembradas, que acontece pelo 17º ano consecutivo. E Marcos Paulin, mais uma vez, pela 17ª vez, recebendo pela CVC, né, o prêmio de Top of Mind. Satisfação, né, Paulinho? Uma satisfação que este ano e o ano passado foi redobrada. Porque não ganhou só como operadora, ganhou também como agência de turismo, né? É, boa noite, Pedro. Realmente, no ano passado eles começaram a ter as agências, né? É, uma outra categoria, agência de viagens, isso, né? Isso, agência de viagens. Aí nós ganhamos e esse ano ganhamos novamente, né? E cada dia, cada ano que passa, a gente vai crescendo mais em percentual, né? Que é mais importante. E olha, a CVC, claro que é uma marca conhecida, não em nível nacional, mas em nível mundial já, né? Uma das maiores operadoras do mundo. A gente pode falar com tranquilidade isso, é a maior da América Latina. Ela sempre investiu muito nessa coisa de divulgação, porque quem investe em divulgação é porque confia no seu próprio trabalho, né? Mas o Paulinho, não contente com isso, o Paulinho que é o responsável pela marca aqui em toda a nossa Baixada Santista, pelo Norte, pelo Sul, o Paulinho, não contente com isso, também investe nessa área aqui, também investe na CVC Baixada Santista. Então, é quase que óbvio que a gente veja que a CVC, né, de fato mantém. Mas eu acho que é bacana para você se balizar, porque eles entregam a pesquisa. Você sabe a diferença que deu para o segundo colocado e tal. Isso é bom também para ver o andamento da marca junto ao público, né, Paulinho? É, o mais legal de tudo, Pedro, que uma funcionária nossa, né, e mais um colaborador nosso, os dois colaboradores foram para a praia esse ano e foram tomar um sol e veio uma pesquisa, fizeram uma pesquisa. Ah, e sem era saber, do Top of Mind, sem saber. Mas assim, foi uma pesquisa, fiquei muito contente. Claro que a gente fica contente pela marca, né, Pedro? Que é muito importante, gente. O marketing é tudo, né? Sem marketing, a empresa não anda. Né? Eu, como sou seu amigo, e há muitos anos a gente faz entrevistas, inaugurei várias lojas da CVC aqui na Baixada, cansei de fazer pergunta fácil, vou fazer uma difícil. Porque o público confunde muito essa coisa de operadora de turismo e agência de turismo. Qual a diferença para o público entender melhor? A operadora, ela opera, já diz, né? Ela que monta os pacotes, ela que faz a comercialização das companhias aéreas, hotelaria, receptivos, restaurantes, casas de show, toda a montagem, né? Aluguel de carros. Então, toda a montagem é a operadora que faz. E o agente de viagem, eles compram produtos. Esse produto que a operadora montou. Isso, exatamente. É. E aí, para as pessoas ficarem melhor ainda, aula com o Marcos Paulin, né? Aula de turismo com o Marcos Paulin, do trade. Por que a CVC ganha como operadora e ganha como agência de turismo? Porque ela executa as duas partes, né, Paulinho? Ela executa as duas partes. As operadoras, na verdade, elas têm que executar as duas partes. Porque, assim, você tem que ter o público, porque tem muito público que gosta de comprar direto com a operadora. Sim. Né? Então, isso daí já é uma marca da CVC há 47 anos, entendeu? Que então, completou esse ano, 47 anos. 47 anos. Sempre ela teve a loja física. Então, ela tem que também ter. E ela tem que desbravar o mercado também, né, Pedro? E ela desbravou. Todos os estados hoje do Brasil tem uma CVC. Cidades com mais de 100 mil habitantes têm uma CVC. Todas as cidades, praticamente todas as cidades do Brasil. Praticamente com mais de 100 mil habitantes. Olha que nós temos no Brasil mais de 5.500 municípios, né? Claro que nem todos eles têm mais de 100 mil habitantes, mas todos, praticamente todos com mais de 100 mil habitantes já têm uma agência CVC. E muitos municípios têm várias agências. Tem Santos mesmo, né? E fora isso, todos os shopping centers nós temos uma CVC. Em qualquer shopping que você for, tem uma CVC. Vamos mapear a CVC na Baixada? Vamos falar no geral, são 19 no total. 19, por enquanto. É, 19. Eu tenho até medo às vezes de perguntar. São 19. Santos nós temos Supercentro Boqueirão, Trabuci, Onda Praia, né? Onda Praia. Praia Mar, o Carrefour. Parque Balneário. Zona Noroeste, o que mais, Paulinho? Canal 1, Centro. Faltam 12. Então você coloca uma em Bertioga, duas no Guarujá, sendo uma no La Plage e outra em Vicente Carvalho. São Vicente. São, né? Vicente? Temos duas, no Carrefour e no Brisamar. Temos em Cubatão. Batão, que uma. Fica uma na Rua São Paulo. Depois nós temos mais duas na Praia Grande, sendo uma no Litoral Plaza e outra na Kennedy. Na Kennedy. Uma em Mogaguá, que acabamos de inaugurar o ano passado. Sim. Depois de Itanhaém, Peruíbe e Registro. Tá bem. Nota 10 no Paulinho. Tá bem. Inclusive, se eu quisesse, ele falava o endereço de cada uma delas. Quem trabalha, quem gerencia. Paulinho tem aí um contato, né, muito próximo do dia a dia da CVC. Paulinho, quando você recebe a notícia, não é? De um prêmio como esse, você recebeu vários prêmios, não só do Top of Mind, mas recebeu prêmios, inclusive, dentro do contexto geral nacional da CVC, que a gente sabe disso, em vendas. Hoje a CVC Baixada Santista, lá no Litoral Plaza, é a maior agência, né, a maior loja da rede. Olha só que orgulho para a Baixada. A maior loja da rede, em espaço físico mesmo, está aqui na nossa Baixada Santista, e a CVC, lá do Litoral Plaza Shopping. Nós tivemos por lá
na verdade, reinaugurando com ela ampliada. Queria aproveitar essa tua experiência aí no trade turístico, para que você pontuasse conosco, o que é que foi determinante para que... Porque você viu a CVC nascer, ainda que não trabalhasse lá, mas praticamente viu nascer, já estava mais ou menos envolvido nesse meio, viu ela crescer e fez parte desse crescimento. Você viu outras tantas nascerem e não decolarem. Algumas ganharam alguma proporção, outras não. O que, que foi determinante para que a CVC despontasse tão, né, com tanta força, com tanta diferença para as outras operadoras? É natural, é Walter Patriani com Guilherme Paulo. É, o Walter Patriani é um nome muito forte nesse grupo, né? É, do Guilherme, que é foi o pioneiro da CVC. O Walter Patriani ajudou demais com as ideias que ele tinha e todas as ideias davam certo. O mercado, ele reagia negativo para nós, porque em 10 vezes sem juros, porque fretar aviões, então, na verdade... Ah, é? Como assim o mercado? A concorrência ficava... A concorrência foi muito árdua para nós. Ah, tem alguma coisa errada nisso aí? Que história é essa? Exatamente. E um dos principais pontos, né, Pedro? A humildade, e até hoje a CVC, ela nasceu com rodoviário e até hoje ela tem rodoviário. Nós nunca desprezamos o rodoviário. E as classes também, né? As classes sociais. Nós abrimos um mercado muito grande no Brasil inteiro, com essa abertura de tantas lojas, né, no Brasil, em todos os estados, viaja todas as classes, né? Até hoje eu não entendo como que a CVC vende tanto. E olha que eu estou há 27 anos com ela, porque é muito gratificante você ver tanta gente embarcando, é tanta gente falando nosso nome. Eu fui agora para Goiânia, esse final de semana, que padrinho de casamento lá, e aí eu vejo aqui no aeroporto o funcionário da CVC com uniforme, lá no aeroporto para dar assistência. Chega em Goiânia, também tem o funcionário lá dando assistência. Então, assim, além de tudo isso, né, de nós termos todo o que eu já te contei, nós também temos a presteza ao cliente, que é onde nós estamos em todo o país, em todo mundo, o Brasil, nós temos alguém da CVC para orientar e ouvir o passageiro. Você falou para mim que a CVC faz rodoviária até hoje e me deu gancho, então, para falar do Rock in Rio, né, Paulinho, que tem uma programação muito legal. Rodoviária para o Rio de Janeiro, mas extremamente confortável, né, Paulinho? Extremamente confortável. Nós somos a operadora oficial do Rock in Rio, tanto que nós começamos a vender antes dos ingressos serem colocados à venda. Muitos clientes já participavam do Rock in Rio antes de nós sermos a operadora oficial. Eles começaram a comprar comida com a gente, porque chega uma hora que o Rock in Rio, ele estoura, quando eles abrem para vender, é muito rápido a venda. É uma correria danada, né? Correria para compra de ingresso. Isso, ainda mais os fãs. E a CVC bloqueia uma quantidade de ingressos? Não, a CVC ela vende antes do Rock in Rio. Ah, ela vende antes da abertura? Antes da abertura. Entendeu? E nós temos um estacionamento exclusivo, né? Você chega de ônibus, você sai do hotel, o ônibus passa no hotel, leva você até a cidade do Rock, tem um estacionamento exclusivo. O guia acompanhando, deixando todo mundo muito à vontade, e o pessoal chega tranquilo, sem muita muvuca, sabe, sem assim, aquela... VIP. Uma coisa que também a gente pode corroborar para, né, elencar aqui os ingredientes que transformaram a CVC nesse nome gigantesco e conhecido que é o fato também de a gente, eu já tive também o prazer de conhecer muitas dessas pessoas, a CVC mantém muita gente que tem 20, 25, 30 anos de companhia, né, Paulinho, que fizeram o crescimento e que conhecem muito desse mercado. Né? Eu tenho, Pedro. Eu tenho um pessoal que está comigo há 25 anos, desde quando eu cheguei aqui em Santos. Uma medida que o Paulinho implementou, eu não sei se isso é padrão do CVC, ou se foi uma estratégia do Paulinho, mas que eu acho muito interessante, e eu já comentei algumas vezes aqui, é a seguinte, aqueles passageiros mais próximos, né, que viajam pela CVC, no retorno, o Paulinho faz questão, ou ele mesmo liga, ou na falta de tempo, algum colaborador dele liga, para saber, olha, como é que tá esse hotel, como é que foi a viagem, teve atraso no voo, não teve, como é que foram os passeios. Porque muitas vezes, alguns hotéis que são tradicionais para o Brasil, caíram de qualidade, né? Alguns hotéis ganharam renome em nível nacional e até internacional, caíram de qualidade. Então esse feedback que vocês pegam com o cliente é muito legal. Sim, também. É muito, né, bom, mas ajuda demais a você. Muito, né? É por isso que a CVC hoje é o que ela é. Não é só nós internos, né? São os clientes também, porque nós temos muitos hotéis, temos milhares de hotéis. Imagina um colaborador em cada hotel, não teria nem possibilidade. Não existe essa possibilidade. E agora a CVC está lançando, né, um novo programa que vai começar agora até o final do ano. Nós vamos monitorar todos os nossos clientes 24 horas. Ainda não está... Nós tivemos uma reunião... Completamente formatado. Não está formatado, tivemos uma reunião há pouco tempo.
foi colocado, vai ser... O chip no... Não chip, mas assim, quando a gente fala monitorado, o cliente vai estar lá em Las Vegas, sim, por exemplo. Aí ele vai querer comprar um show da Celine Dion. Só que lá é cash, lá você vai lá e paga no cartão de crédito. Aí não, ele vai pegar o celular dele, o aplicativo, vai chamar nós na loja, vai colocar a loja e vai comprar em 10 vezes sem juros. Em qualquer hora, que legal, né? Em qualquer hora. Todas essas compras acabam sendo, né, de um valor bem considerável e evidentemente, como o Paulinho falou, tem que pagar à vista, né? Mesmo no cartão, você paga uma vez só, né? Então aí, inclui no, mesmo que ele não tenha incluído antes de viajar. Antes de viajar. Ele vai qualquer passeio. Porque essa queira. Possibilidade de incluir antes de viajar já existe já há muito existe, tempo. Já né? existe, já parcelado. Nós até alertamos. Compra com a gente, fica mais fácil. Vai, é. Se parcela em 10 vezes, fica mais tranquilo. Parcela no pacote, né? Exatamente, entra tudo no pacote. Mas como tem muitos passageiros que de repente vai ter uma luta que o passageiro não sabia que ia ter lá em Las Vegas, em Nova York, um show. Aqui no Brasil mesmo, em qualquer lugar do mundo. Uma final de NBA, alguma exatamente. Coisa do gênero. Exatamente. Aí ele vai poder entrar no aplicativo, entrar nas nossas lojas. E aí inclui naquele pacote que já tinha fechado antes de sair do Brasil. Isso, que legal. Em breve já vai estar à disposição aí dos clientes da CVC. Eu estou sabendo que outras estão vindo por aí, é verdade, Paulinho? Não sei, está em estudo ainda. Está em estudo.